experiência na parte de medicina forense e pensar no que a gente pode fazer daqui para frente. As reuniões pode trazer mais esses assuntos, interligando todos esses profissionais em busca de conhecimento em comum. Questões de científicas, né, que muitas vezes a gente acha que só pode ser tratado no meio só de cientistas, pesquisadores, a gente pode fazer isso assim, entre nós, a comunidade, pessoas interessadas no tema. Acho que essa noite foi extremamente proveitosa no sentido de perceber o quanto o público em geral está interessado por essa área e o quanto nós ainda temos que pesquisar e trabalhar para que nós possamos oferecer as respostas que a sociedade espera, que o público espera com relação a essa área da ciência. Foi uma noite extremamente agradável, extremamente proveitosa e de discussões muito ricas. Acredito que todos que vieram aqui puderam apreciar e sair com conhecimento a mais na área de criminalística. Fiquei muito impressionado com a reação aqui do público e também satisfeito com a casa cheia. Isso foi muito bom para nós. Pudemos despertar o interesse numa população, num público de interesses variados, de formações variadas. A FINAC está de parabéns por promover eventos deste porte, deste tipo, com esta característica acadêmico, técnico, científica, ao mesmo tempo direcionada a um público mais específico e ao mesmo tempo um público mais geral.